Estamos de volta. Tô aqui no exercício. Calma. Ó, deixa eu dar um recadinho. Quando tu vai pra academia, tu já chega lá e já não vai levantando os pesos, né? E fazendo tudo de qualquer jeito, né, gente? Primeiro tu faz uma avaliação, tira as medidas, define o teu objetivo, o que tu queres. E assim como a gente precisa de orientação pra cuidar da carcaça da gente, né, do esqueleto, a gente também precisa pra cuidar da nossa saúde financeira. Para isso, existem clínicas financeiras virtuais do Sicoob, uma plataforma do Sicoob onde tu tem consultoria financeira individual, personalizada e, o melhor, gente, gratuita, não paga nada. E assim, dá para fazer um verdadeiro diagnóstico das suas finanças. Saiba como melhorar o planejamento financeiro, pessoal, familiar. Conheça os bons investimentos, converse sobre negociação de dívidas, tudo o que tu precisa para ter uma vida financeira saudável. Como é que tu faz? Espera, aponte a câmera, corre, pega do teu celular para esse QR Code na tua tela e agenda um dia e um horário para te cuidar da saúde do teu bolso. Eita, que saúde boa, saúde financeira, né, Maria? Coisa boa, Maricotinha.